maior altura que você. Tô fazendo um vídeo pro canal. Como que você viu, cara? É eles mesmo que você matou. Aí, mata. Ali ó, o MMK2 ali, vamos lá atrás dela. Mataram? Não, eu pulei. Eu fui rajar o cara de paraquedas, acertou também em mim. Eu dei de bico no paraquedas rajando, aí começou a fumar meu jato. Bora pegar a tanque. Já chamei o meu tanque aqui. Chama o APC. Eu vou de tanque, você vai de APC.
Bora. Você quer ir nós dois de tanque? Vou pedir o tanque também. Tanque também? Vamos aí que eu vou escoltar você se vir alguém. Calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Não, bora ficar aqui, bora ficar aqui. Okay, I got stuff to do. Aqui, ó. Eu vou aí pra cima dos caras, tá? Vamos aí, ó, o tal de Pedro aqui, ó. Qual Pedro? Aqui, ó, tá aqui na frente. Ele já se mexeu já. Ele tá atento.